Sabe o que são as perturbações do processamento auditivo central? Queremos que fique a saber porque são uma patologia que pode interferir com a capacidade de aprendizagem das crianças. Tenha uma caneta à mão e aponte duas semanas comemorativas. Falamos de vacinação e de saúde pública. Já sabe que toda a atualidade e agenda estão aqui. Conto consigo. Saúde em Dia. Às 19h, no S+.